with you! You did it! Lutem juntos! Como ousa me ameaçar? Você deu merda aqui! Enquanto ainda podia. Boa notícia! Seus problemas vão acabar num instante! Está cansado! Resta você! Trazer justiça. Morro com tanto por fazer. Mas tão perto de trazer ao mundo o reino perpétuo dos fortes e virtuosos. Virtude? Para a Câmara nos dará o poder dos deuses. O que é um menino? O que é um menino? Papo? Vamos lá, mais uma. Tá bom. Ei! Bem, posso tentar. Assim vou pegar dois. Claro. Bem... Isso. Forte. Pronto? Sim. Você me fez errar, seu... Camo, vem cá! Uma caverna de hienas! De verdade? Sim! Ah, vá em frente. 16 hienas, e elas são de dar medo.
Bom, quer saber? Eu prefiro ir caçar com o papo. Você sempre fica com medo. Ora. Ei, ei. Vamos caçar de verdade, hã? Tudo bem. Vamos, vamos. O que vamos caçar? O oráculo quer o couro de um íbex macho para a cerimônia. Você estará bem ao lado do faraó, não é, Bayek? Você é o Medjay. Quando eu for Medjay, vou ficar ao lado do faraó. Você é um medroso. Nunca vai ser um Medjay. Não é verdade. E a caverna das hienas? Cale-se. Chega, vocês dois. Essa areia é tão quente nos pés. Às vezes eles pegam fogo. Te ajuda a andar rápido. Quero ver meus pés pegando fogo. É em frente. Posso ir junto? Certo, te vejo na cerimônia, Ramon. Tchau, Kira. O rebanho fica por aqui. Mas só um macho não serve. Tem que ser o líder. Qual deles que é? Grande, com chifres enormes. Silêncio. Faça como ele. Essa é minha parte favorita. Se abaixa. Vão nos avistar se não formos como a Mon. Deus do Fundamento. Simba, nós somos os ocultos. Senu! Senu, vem até aqui! Por que está chamando a Senu? Tinzira me disse para roubar as penas da Senu para a minha cerimônia da pesagem me levar aos campos de juncos. Anubis pesa o seu coração com uma pena. Você não pode interferir nessa cerimônia. É sagrada. Ah! Ah, não! Espantei eles! Não faz mal. Assim podemos passar mais tempo juntos. Aproveite a jornada. Fique comigo. Vamos fazer isso juntos. Vê? Meus olhos e mão estão alinhados com a flecha. É só assim que se atira para acertar. Queria poder colocar 100 flechas neste arco. Acertei! Isso machuca ele? Uma flechada vem no coração, praticamente não. Vamos pegar. Vamos levar isto para o oráculo antes que escureça. Um dia, quero conseguir acertar uma flecha no sol. Você já conseguiu. A sua flecha vai ter que virar a cena. Imagina, eu poderia caçar qualquer coisa se todas as flechas fossem Senus. Você disse que queria ver o faraó bem de perto? Isso! E se você ficar comigo do lado dele? Eu posso mesmo? Como meu filho e futuro Medjay, sim. Papo, o que é que um Medjay faz? O primeiro Medjay foi um protetor do faraó. Mas ser um Medjay hoje é ser um defensor de todo o povo do Egito. Proteger não só eles, como seu bem-estar. Ah, Papo, quero tanto ser Medjay um dia. Você sabe todos os segredos de Siwa. E se eu não conseguir me tornar um Medjay? Mas é claro que quero. Você é meu filho. Mas fico com medo. Eu tento ter coragem. Mas às vezes é difícil. Espera. Nós vamos por aqui. Quando eu tinha a sua idade. Às vezes ficava com medo também. Seu avô era um Medjay bem conhecido. Ele queria que eu fosse uma honra para a família como seu sucessor. É? Um dia, ele me trouxe nessa trilha. Lá em cima, ele me disse uma coisa. Foi só uma palavra. Ela me mudou. Uma palavra? Eu venci o meu medo. Sabia que podia fazer o que fosse preciso. O que ele disse? Eu te digo quando a gente chegar.
Qual palavra que seu pai disse? Pula. Não pense tanto. Pula. Sim, papo. Ah, acredite, você pode. Sim, eu posso. Então pula. Ah, volta aqui, você não tá pronto. Vou pular, papo. Eu consigo. Cala a boca, seu merdinha imundo. Ajuda, socorro. Eu te enzirá. Quieto, eu disse. Corre pra casa, pra sua mãe. O Chenjirá vai ficar bem. Vou cuidar disso. Medjay, Payek! Vai, agora. Tô com medo, não quero ir sozinho pra casa. Ah, Remo, faça o que eu disser, filho. Vai! Medjay, Payek! Sim, eu sou o Medjay aqui. Quem me procura? Guarde a sua arma e me acompanhe. Você tinha dito que só ia falar com ele! Vem! Quem é você para me dar ordens? Seu merda! Não temos tempo a perder com você! Dê um pio e você está morto. Por que demorou tanto? Não quis ser visto, senhor. Fiquei nas sombras. É um prazer tê-lo conosco aqui hoje, Medjay. Obter acesso à Câmara é de grande importância para nós. Todos os sacerdotes do templo se recusaram a nos ajudar. Talvez você esteja hesitante por lealdade. Eu pensei que eles só iam fazer. Temos alguém aqui que talvez possa te convencer do contrário. Silêncio! Sem atrasos! Vamos! Venha logo! Em frente! Não deixe ninguém entrar. Kemo! Você está bem? Pode vir. Faça do seu jeito. Deixe meu filho fora disso! Seu filho precisa te explicar uma coisa. O Ibis pode mostrar a esfera? Achamos que precisamos disso para entrar na câmara. Que desperdício de tempo! O garoto está com medo. Está tudo bem. Papo! Eles querem que você fale da câmara. Eles precisam saber como usar isso. Como Medjay, você deve conhecer uma pista, chave ou lenda que explique isso. Eu não sei nada sobre câmara nenhuma! Por favor, deixe meu filho fora meus disso! Senhores, o faraó está desperto. Ele insiste em vir aqui. Rápido! Fale com seu filho. Se não abrir a câmara até voltarmos, nunca o verá de novo. Papo! Eu fiz o que você disse, mas... Tá tudo bem, filho.
não é? Papo, posso pegar pra você? Não, Remo, não. Eles vão nos machucar. Remo, eles... Remo! Que perda de tempo ridícula! Não, Remo! Vem. Acabou o tempo. Fale! Eu não sei. Temos que ir agora. Vou arrancar o coração do garoto. Espera! Tá? Ele não vai ter chance na outra vida. Não! Eu posso falar! Eu falo! Eu vou falar! Ele só quer ganhar tempo. O que é isso? Pare! Isso é loucura! A serpente considera isso a sua resposta. Não! Remo! Remo! Não! Cala a boca! Pensamos que estava morto. Você nem pôde salvar o próprio filho. Você não é ninguém. Pai é de nada. Pai de ninguém! Aqui, o seu ninguém! Que o oculto te receba. O senhor do Duarte te espera. Trabalho, meu amigo. Nosso herói voltou. Trouxe alegria, Siwa. Melhor eu ir para Alexandria. Preciso ver a Aya. Não tenha tanta pressa. Siwa precisará do seu Medjai. E você, o protetor aqui. É um prazer ajudar. Venha me ver quando estiver pronto para partir. Vamos beber uma cerveja pela nossa amizade.